Olá, estamos iniciando mais uma história da gente. Esse programa que vem do trono de Deus, exibido aqui pela Rede Super. Queria agradecer toda a equipe da Rede Super, toda a direção, todos vocês que têm nos ajudado a levar essas histórias até as casas das pessoas. Pastor Márcio, beijão, te amo aí. Pastor Sandro e toda a regional, que Deus abençoe. E também agradecer o Estúdio X, que tem trabalhado e essas imagens têm chegado bonitas aí na sua casa, através da equipe do Jonas aí, grande parceiro e grande amigo. Mas hoje eu estou aqui com esse querido irmão. Meu querido, se apresenta para a turma aí. Como é que você chama? De onde veio? Fala aí, olha para você ver. Meu nome é Jorge. Tenho 12 anos que moro aqui em Belo Horizonte. Hoje, graças a Deus, pela misericórdia do Senhor, nós somos pastor, somos empreendedor. E tudo isso é por causa da graça do Senhor, né, Cris? E Jorge, veio de onde? Como é que foi sua infância? Como é que é? Cara, é o seguinte, eu sou de Colatina, né? Espírito Santo. É boa. E tive uma infância bacana até os meus 16 anos, né? Sim. Quando, infelizmente, eu conheci o mundo da droga. E ali a minha vida, ela começou a desandar. Fiquei envolvido ali no mundo da droga, da criminalidade. Dos meus 16 até os meus 20 anos de idade, né? Foi só cadeia, penitenciária. E até que um dia eu tive um encontro com Cristo dentro de uma casa de recuperação. Na época do... Então, pastor Magno Malta, né? O pastor Magno Malta não era senador, ele era pastor, né? Em Cachoeiro Itapemirim. Ele tinha uma casa de recuperação. E eu conheci Jesus nessa casa de recuperação, no ano de 2000. Sim. E de 2000 a 2002, fiquei limpo, fiquei firme na presença do Senhor. Só que, infelizmente, eu tive uma recaída. Aí, nessa recaída, como diz a Bíblia, né? Que o segundo estágio, ele é pior do que o primeiro, né? Uhum. Aí nessa recaída, eu conheci o crack. E do crack, eu acabei virando morador de rua. Me lembro de situações que eu tive que me alimentar procurando resto de comida em lata de lixo. De passar 4 dias sem dormir, passar 4 dias sem comer, só me drogando, só usando droga. E nessas minhas levadas de droga, me lembro que eu vim aqui para Minas Gerais, né? Foi aqui que eu vim para Minas Gerais, saí do Espírito Santo para cometer assaltos aqui em Minas, numa cidade de Governador Valadares. Fiquei ali nessa cidade mais ou menos uns 2, 3 meses cometendo assalto, até que um dia eu fui preso. Aí nessa de eu fiquei preso, eu tentei dar nome falso ali pra polícia, não deu. Eles puxaram, viram que eu tinha vários processos do Espírito Santo. Aí acabei ficando preso aqui 4 anos em Minas Gerais. E você vem pra Minas Gerais, é preso. Qual o sistema que você ficou preso aqui em Minas? Aqui em Minas eu fiquei preso no porte ilegal de arma. Só que devido a alguns processos que eu tinha no Espírito Santo, eles acabaram puxando, né, a capivara e viram que eu tinha outros processos. Aí fizeram a unificação da minha pena. Eu fui condenado a 12 anos e 4 meses de reclusão. E nesses 12 anos e 4 meses eu fiquei preso 4 anos aqui em Minas Gerais, na penitenciária de Governador Valadares, Francisco Floriano de Paula. E de Francisco Floriano de Paula, em Governador Valadares, eu tomei bonde para Francisco Sá. Lá é uma penitenciária de regime de RDD, né? O que é o regime de RDD? Rapaz, o regime de RDD é um dos regimes mais... Como é que eu posso, se eu tentar usar a palavra? Mais rígido, né? Para quem tá pagando pena. Porque essa penitenciária, na época, quando eu fui transferido, isso uns 10 anos atrás, a maioria do pessoal que
era preso de facção criminosa aqui em Minas Gerais, era enviado para essa penitenciária. Então, só para você ver que isso. De alta periculosidade. Só tinha gente doida lá. E eu no meio dessa galera ali. Então, o regime de RDD era um regime que o camarada ficava preso sozinho, isolado dentro de uma cela, tomava banho de sol sozinho. Isso num período de 15, 20 dias, até ele mostrar um bom comportamento, aí ele subia pro bloco. E eu me lembro que nesse bloco era 6 presos em cada bloco. Era só 6 presos que tomava banho de sol. E eu me lembro que nessa penitenciária, eu conheci um camarada, dois caras que me marcou nessa penitenciária. Um que estava vindo de São Paulo, trazendo, na época, acho que umas cartilhas, né, do PCC. E eu comecei a perguntar para ele, cara, como é que o cara faz para entrar nesse trem aí? Aí ele foi me explicando, né, como é que fazia para entrar. Aí eu perguntei, não é tão simples não, né? Sim, tinha todo o ritual para você poder entrar, né? Tinha que ter um padrinho, tinha que ser batizado, é um trem muito doido. Aí conversa vem, conversa vai, eu fui e perguntei pra ele, e pro cara sair desse trem? Aí ele falou bem assim, mano, só se o cara for pro comando dos comandos. Aí eu comecei a perguntar, quem é o comando dos comandos, velho? O comando vermelho? Não. É o ADA? Não. É o terceiro comando? Não. Então quem é o comando dos comandos? Aí você vê, cara, o cara envolvido na criminalidade, virou pra mim e falou, comando dos comandos é Jesus Cristo. Glória Nossa a Deus. Nossa, cara. Aí falou, mano, o único jeito pro cara sair é se o cara tomar uma posição com Jesus. E mesmo ele aceitando a Jesus, ele ainda é vigiado pra ver se ele tá andando certo mesmo. E se tiver fora... Se tiver fora, o cachimbo cai, como eles falavam na gíria, né? Então, assim, foi muito forte. Uma outra experiência que eu vivi lá foi de um camarada. Eu saí da penitenciária em 2010. Olha, eu saí em 2010... E esse camarada ia sair da penitenciária em 2022. Nossa, Deus. Você vê, eu saí em 2010. Eu tô contando um fato aqui que aconteceu em 2010 e o cara ia sair em 2022. Nesse ano. E esse cara gostou de mim, demais de mim dentro da cadeia, cara. Ele falou, capixaba, eu preciso de alguém pra mandar lá pra minha cidade. Alguém que vai ser na gira, um laranja, que vai botar a cara, mas por trás sou eu que sou a pessoa. E eu todo empolgado, né, cara? Minha pena já tava acabando. E eu, não, vou virar o cara agora, vou virar o patrão de tal lugar, agora eu vou ser o cara, papapá. Só que dentro da penitenciária, cara, glória a Deus, Jesus chegou primeiro. Oh! Num culto simples, cara, pô, lembro até hoje, num culto simples. Eu lá, nessa época, já tinha voltado de transferência pra Valadares. Culto simples, cara, na chapa lá, o irmão cantando o hino. Aí do nada, só eu lá no fundo da minha cela lá, deitado na minha jega, né? Que lá na cadeia não é cama, é jega. Eu vou dizer que você fala, na chapa, o que é chapa? Povo... Chapa é a porta da cela, o chapão. Aí. É uns trem doido, né? É. E eu deitado lá na minha jega, que lá não é cama, né? Cama lá é jega, né? Uhum. E eu ouvindo lá aquele louvor, cara, ouvindo a palavra. Aí eu me lembro que no final do culto, o irmão que tava fazendo o culto lá na outra cela, né? Perguntou, quem quer aceitar Jesus? Meu coração. Pô, eu tenho que voltar, cara. Tem outro caminho, não. Tem que voltar pra Jesus. Eu tenho que voltar pra... Tem que voltar. Aí eu me lembro que ele fez o apelo. Eu, dentro da minha cela, eu falei, Deus, eu vou aceitar o Senhor aqui, mas não vou falar pra ninguém, não. Só que aí o Espírito de Deus começou a me incomodar. E dentro da cadeia tinha o tal do catatal. Assim, irmão, joga o jato aí. Jato, a gente pegava a sacola de pão. Trem doido. pegava a sacola de pão e fazia tipo uma corda. Uhum. Fininha, né? Aí amarrava ali um chinelo. Era a forma da gente... Então o chinelo virava o motor do jato. Isso. Era a forma que a gente tinha de se comunicar quando a cadeia estava fechada. Né? Uhum. Que você não podia sair da cela e ir na outra cela. Eu fui e joguei o meu jato lá no pátio. O irmão jogou o dele e puxou. Aí eu fui e escrevi o bilhetinho. Irmão, tô aceitando a Jesus aqui. Nossa. Mas, cara, você não fala pra ninguém, não. Só eu e você, beleza? Aí, no outro dia, o irmão tá lá na cela. Irmão, eu vou aceitar Jesus, voltei pra Jesus, mas vou continuar jogando bola. Porque dentro da cadeia, eu não sei agora, né? Mas na minha época, quando o cara aceitava jogar dentro da cadeia, não podia andar mais de bermuda, era só de calça. Não podia jogar bola, tinha que ficar o tempo todo orando. Aí, o negócio era sério, velho. Tinha uma disciplina. Pô, tinha uma disciplina. Uma doutrina mesmo. Pesada. E me ajudou muito. Por quê? Porque a base que eu tenho hoje de cristão, eu vivi de lá, cara. Lá eu passava, era 9 horas de oração por dia, orando, meu amigo. Sério? Era 9 horas. Eu tinha 3 períodos de oração por dia. Eu tinha um período
De 6 da tarde às 9 da noite. De meia-noite às 3 da manhã, meu Deus do céu. Me dá o telefone desse pastor, estou dizendo desse pastor nas igrejas, porque eu vou falar para você, para o irmão orar 10 minutos é difícil para ele... Mas aí que está um negócio, Cris, tem hora que eu dou meu testemunho e falo brincando, tem hora que eu sinto saudade. É, né? De lá, não porque eu estava preso, mas da comunhão, cara. É mesmo, cara? Pô, da intimidade que a gente tinha com Deus ali dentro, velho. Era um trem assim... Meu Deus, é sobrenatural, cara. Você lê a Bíblia 3, 4, 5 vezes no ano, velho. Rapaz, você tá falando um negócio muito... Cara, era uma entrega, bicho. Meu Deus do céu, era entrega, cara. Eu falo assim, eu me emociono. De ver de você ficar ali 3 dias, cara, água e pão, jejuando, e você andar no meio do pátio, e você ver bandido caindo endemoniado. Era um trem de doido, cara. E aí você vê as cartas de Paulo, tudo feito dentro de uma prisão, cara. Então, a prisão, por mais que pareça ser um local para a sociedade terrível, que é um local que a palavra penitenciária é pagar penitência, ali o cara realmente tem uma conversão, um encontro real. Eu falo por mim, assim, glória a Deus, eu sou de uma safra de que todos os irmãos que aceitaram Jesus na mesma época que eu, dentro da penitenciária, e saíram, de 10, 8 tá crente até hoje. Oh, glória. E a maioria dos caras tão bem. Empreendedor, cada um conseguiu sua profissão, entendeu? Então eu falo, cara, por mais que o sistema, a Secretaria de Justiça tenta implantar lá dentro, né, o que eles tentam, mas não tem jeito não, cara, é só a palavra. A palavra chega arrebentando, né? Assim, muda, cara. Porque quando o cara ali dentro ele tem um encontro com a palavra, o cara ali dentro não tem tempo pra nada, não, Cris. O único tempo que o cara tem ali é de ler Bíblia e orar, ué. Glória a Deus. Então o cara mergulha mesmo, mano. O cara mergulha mesmo. Então quando o cara sai daquele, né? Daquele naipão mesmo, cheio de Deus, querendo mesmo, querendo buscar. Só que aí a gente vive uma outra realidade. Qual é a outra realidade? Que ao mesmo tempo que a sociedade prega um Jesus que muda, prega um Jesus que transforma, e quando o camarada sai lá de dentro, a pergunta é, será que mudou mesmo? Uhum. Costumo dizer que tem um texto, né, que Paulo estava preso e a igreja estava orando para Pedro sair da cadeia, né? Pedro estava preso e a igreja está lá, Jesus, liberta Pedro. Aí quando o Pedro é libertado da cadeia, que o Pedro vai bater na porta das irmãs que estavam orando para ele pedir ajuda, elas abriram a porta? Não. Ficaram com medo. Então tem hora que acontece isso, cara. A igreja ora, Jesus liberta o homossexual. Jesus liberta o traficante. Aí quando Jesus liberta o traficante, que o traficante vai bater na porta da igreja pedindo ajuda, a igreja tem medo de ajudar. Recua. É a realidade. Você é um camarada que você está em comunidade. Sim. Você está em comunidade. E infelizmente, cara, às vezes quando o camarada que está lá, o cara doidão, aceita Jesus, entrega a vida para Jesus, às vezes aquela irmãzinha, não vou deixar meu filho andar com fulano não, será que ele está mudado mesmo? Não, imagina eu, que era líder comunitário, mexer com carnaval, com evento, o dia que eu falei, eu aceitei Jesus... E que eu fui estudar, fui pro carisma, e me entreguei, me preparei para ser pastor, que eu abri a porta da igreja. Você é que ele é pastor mesmo? Isso é impressionante. Você falou uma coisa... Não, até hoje, cara. Até hoje, sim. Glória a Deus. Igual, voltando à minha história da penitenciária, há 13 anos atrás, a porta de uma penitenciária se abriu para mim, cara. Se abriu para mim. Eu nem lugar para morar eu tinha. Por quê? Porque a minha família toda é do Espírito Santo... A minha infância toda em Colatina, meus amigos, tudo gente envolvida em droga, e eu pensei, Deus, eu quero ser crente. Quero te servir de verdade. Mas eu voltar para minha cidade não dá, o ambiente vai me influenciar. Uhum. Eu já saí com essa consciência. Então, cara, eu saí da penitenciária com uma muda de roupa no corpo. Nem lugar para morar eu tinha. Fui morar de favor em Governador Valadares. Na casa de um camarada que eu conheci quando eu saía de saidinha temporária. Que ele falou assim, não, Jorge, quando você sair da cadeia, fica aqui em casa. Já conversei com a minha mãe vai te ajudar, a gente vai te ajudar. E eu me lembro, cara, que
Eu saí de lá, da penitenciária, e quem conhece Valadares sabe o que eu vou falar. Não sei agora, mas há 13 anos atrás, cara, eu nunca vi um lugar pra ter bazar igual Valadares, velho. O povo de Valadares ia pros Estados Unidos, acho que os brechó que sobrava lá nos Estados Unidos, mandava tudo pra Valadares, cara. Aí o cara chegava, já chegou comprando uma roupa chique. Então a minha roupa, 13 anos atrás, era tudo roupa de bazar, cara. Eu me lembro uma situação que eu vivi, eu indo pra igreja, eu calço 37. E eu entrei no bazar, tive que comprar um sapato 41. Oh. Enchi de jornal, cara. E nesse dia choveu, mano. Eu indo pra vigília, cara. E molhou o jornal todo, cara. Eu pisava e ouvi o sapato fazendo ploc, ploc. Ploque, eu falei assim, Satanás, você faz ploque embaixo e eu vou dar glória a Deus em cima. Mas desviar, eu não desvio mais não. Aleluia. Disso. Aí, cara, minhas roupas 13 anos atrás era roupa de bazar. Sempre fui magrinho. Depois que eu casei, eu só peguei uma barriguinha, mas continuo magro. Sim. Cara, usava 2, tamanho 2. Ia pra igreja com roupa tamanho 4. Paletó igual o paletó do Didi, que é estranhado, lá embaixo. Então eu vivi isso, cara. E tava bem, tudo certo. Não, feliz. Então, aí você vai rompendo, foi o que você comentou. Hoje, pra glória de Deus, eu tenho 2 lojas, né? Hoje, graças a Deus, eu tenho meu carro, tenho minha moto, tenho um casamento estabilizado. Só que no decorrer que você vai rompendo na vida, as pessoas já ficam, será que largou mesmo? Será que mudou mesmo? Só que é aquilo, né, cara? Você tem que ter a convicção do que o que Deus fez por você. Vou mandar um recado para essa pessoa aí que está assistindo. É o seguinte, a Bíblia fala, vem como tu estás. Vem do jeito que tu vem. Só que não é para você permanecer do jeito que vem, não. É para mudar. Você vem e não é para permanecer. O problema é que tem muita gente que veio do jeito que está e continua até hoje. E outra, né, Cristo? E quando a sua mente se abre para o Evangelho, você entende que Cristo ele não morreu na cruz só para te salvar. Cristo morreu na cruz para te dar uma vida abençoada aqui nessa terra. Um relacionamento. Sim, né? Quando você desfruta de uma comunhão, de uma intimidade, voltando numa experiência que eu vivi também dentro da cadeia, que isso aqui marcou a minha vida assim, muito forte, eu sempre gostei de ler. Uhum. Se você pegar a minha Bíblia ali, você vai ver que a minha Bíblia é toda rabiscada. E nesse dia, cara, acabou a minha caneta, a tinta da caneta acabou. E eu me lembro até hoje o bloco que eu tava. Bloco B, cela 21, na penitenciária de PAC, em Governador Valadares. E o bloco que eu tava era mais gente assaltante, traficante. Tinha eu e mais 3 de crente ali, nesse bloco. E eu sempre falava de Jesus, que Jesus supra as necessidades, que não tinha necessidade do camarada estar preso e alguém vendendo droga pelo lá fora. Ele podia mudar, que Deus podia cuidar da família dele. E nesse dia acabou a tinta da minha caneta. E quando eu fui gritar, cara, um preso do meu lado, pra me emprestar uma caneta, aí Deus me arrebentou. Pera aí, cara. Você não fala que eu cuido? Você não fala que eu supro a sua necessidade? Pra esse pessoal tudo aí? Você vai envergonhar meu nome, cara. Você sabe que tudo que entra aqui nesse pavilhão aqui é dinheiro de crime. É dinheiro de tráfico. Vai orar que eu vou te dar a vitória. Cris, diante de Deus, cara. Terminei de orar. Passou 5 minutos. Correria. Correria é o cara que, quando todo mundo tá preso, fica um preso até umas 6 horas da tarde, solto, né? Pra entregar, às vezes, carta, o café, entendeu? Aí eu terminei de orar, cara. Passou 5 minutos, correria. Bate na minha cela, papai. Irmão, mandaram te entregar uma caneta aqui. Que isso? Cara, quando eu peguei aquela caneta, uau, eu ouvi a voz de Deus pela primeira vez na minha vida, igual eu tô ouvindo você falando aqui comigo nitidamente. Oh. Deus falou bem assim comigo, cara, se você for fiel a mim lá fora, igual você tá sendo aqui dentro, da mesma forma que eu supri a sua necessidade com uma caneta, eu vou suprir a sua necessidade em tudo lá fora. Aleluia. Glória a Deus. Cris, eu tenho vivido isso, cara. Pra glória do nome do Senhor Jesus. Você falou uma coisa aí que me,
que eu falo muito com as pessoas. As pessoas acham que morar na rua é simples. Vai ali, chegou, vai morar na rua. Não. A rua tem tribo, tem regras, tá doido, tem cara. Tudo, não é verdade? Que eu sempre fui aquele cara medroso. Uhum. Eu sempre fui aquele cara medroso. Eu acho que um dos motivos que eu tô vivo até hoje é porque eu sempre fui um cara medroso. Uhum. Sempre fui um cara medroso. Ah, vamos ali usar droga. Pode ir lá sozinho. Deixa eu usar minha droga sozinho. Uhum. Que eu vi muita coisa, né, cara? Os caras armando casinha pro outro. Vamos ali fumar uma. Chegava lá, tinha lá e matava o cara. Então eu ficava com medo desses trem, entendeu? Se não, não quero esse trem pra minha vida, não. Então, igual você falou, questão da rua. É um trem que o camarada tem que saber viver. Então nunca fui de ficar arrumando problema com ninguém. Era mais no meu canto, entendeu? Tinha seu canto separado, sua atribuição. Sim, e outra coisa também, né, Cris? Por mais que eu vivi essa situação, por mais que eu me afastei, mas eu tive um encontro com Jesus, cara. Então, eu acredito que aquela chama, o temor, ele ficou aceso, entendeu? Uhum. Mesmo, teve situação de eu viver, cara, de eu ir pra dentro de hotel com 5 gramas de crack, cara, fumando aquele trem, as lágrimas caindo do meu rosto, molhando a lata, eu falando, Deus, não quero isso pra minha vida não, pai. Me ajuda. Então é por isso que hoje eu vejo uma pessoa numa situação dessa, eu não julgo. Eu não aponto o dedo. Porque eu passei por isso. Eu sei o que é que eu tá ali me drogando, mas no fundo, pedindo, Deus, me ajuda a sair dessa. Me dá força pra mim poder sair dessa. E tinha uns trens assim, que me dava assim, cara. Tinha vezes que as pessoas nem queriam estar usando droga comigo, não. Eu costumava dizer que Jesus entrava na minha onda, velho. Você acredita? É mesmo? Pô, cara, eu começava a pensar no arrebatamento da igreja. Oh. O trem doido, cara. Começava a pensar na volta de Jesus. Aí, do nada, eu começava a pregar pros caras. Os caras, pô, mano, vamos chamar com essas ideias aí. Vamos parar aqui esse trem, vamos parar aqui esse trem. Então, eu vivi isso, cara. Não, e o que você tá falando? Eu vivi isso, cara. Uma vez me aconteceu, eu tava evangelizando, entrei no boteco, o cara com a cerveja. E eu disse pra ele, cara, Jesus, ele falou, cara, Cris, eu sou doido pra voltar pra Jesus, mas eu gosto de tomar minha cervejinha. Eu viciei nisso aqui e tal. E aí eu acho que Deus me ama por causa disso. Cara, eu não sei. Deus pode te usar tomando a cerveja. Eu não vou te julgar por isso. Rapaz, ele estava um dia tomando todas e chegou um cara e sentou do lado dele e falou, põe um copo aí pra mim. E pô, junto, eles começaram a beber, o cara tirou um oitão. Falou, se eu tomar aqui, porque eu tenho que tomar coragem para matar a minha esposa e o amante dela. Aí ele disse, Cris, eu fiquei doido, cara. Minha onda subiu na hora, acabou a cachaça, acabou o álcool. E eu comecei a falar, cara, não faz isso não, Jesus te ama. Quando eu vi, eu tava pregando pro cara. Aleluia. Aí eu falei, cara... Oh, glória. Bebo conversa com bêbado. E aí Deus te usou naquele momento pra falar aquele homem. E falou que olha que o cara foi embora, o cara falou assim, toma esse revólver, guarda, amanhã você me entrega. Então, tem situações, igual você tá falando da onda aí, que Deus vai usar várias formas. E aí eu vejo no seu testemunho como que Deus, ele não olha o ser humano com os mesmos olhos que a gente. E como que ele dá as portas abertas mesmo para você pregar o evangelho ou viver o evangelho aonde você está. Quando ele tem propósito de você estar aqui nesse programa hoje, ele te usou foi lá atrás. Ele te usa hoje, mas os primeiros passos de Deus na sua vida foi lá atrás, né? Isso me deixa emocionado. É, Cris, é o poder do evangelho, cara. É o poder do evangelho. E a gente fica vendo, cara, que é o que a Bíblia diz, que aonde abundou o pecado. Superabundou a graça. Superabundou a graça de Deus. Sua mãe, seus irmãos, como é que é? Tudo hoje? Em Colatina. Como é que é isso? Como é que é esse testemunho pra ela? Tá doido. Pra sua mãe. Você tá doido. Seu pai, hoje, tem pai? Tem. Hoje, pra minha família... Eu sou o orgulho da minha família, sou eu, cara. Você é mais velho, mais novo? Eu sou mais velho. Porque, na verdade, eu fui criado com a minha avó e com o meu avô, né? Uhum. Fui criado com eles. Mas é... Minha loja. Hoje eu tenho duas lojas e o nome da minha loja recebe o nome de Azevedo Outlet. E por que Azevedo Outlet? Foi uma oração que eu fiz a Deus dentro da cadeia. Tô chorando, eu orando, assim, Deus. Deus, Eu fiz a minha família sofrer demais. Eu envergonhei o nome da minha família, Deus. Senhor, antes da minha família morrer, antes da minha avó, do meu avô, da minha mãe, das pessoas que me criaram falecer,
Deixa eles ver, Deus, o que o Senhor fez na minha vida. E hoje as minhas lojas recebem o sobrenome da minha família. Glória a Deus. Aleluia. Eita Deus. Eita Deus, bom, cara. Então recebe o sobrenome da minha família. Porque foi uma oração que eu fiz a Deus. Senhor, deixa eu honrar o nome da minha família. Amém. Oh, meu Pai, aleluia. E eu vi, hoje eu vejo Deus respondendo uma oração de algo que eu fiz há 13 anos atrás. Então hoje, assim, glória a Deus. Eu sou orgulho, assim, da minha família, né? A família se sente muito feliz em ver o que Deus fez na minha vida. Só que é aquilo, né, Cris? É todo dia a gente está lutando, né? E, assim, você já teve a oportunidade de encontrar alguém que você alguma vez assaltou? Assim, EV não, né? Mas é muitas pessoas que eu convivia no mundo das drogas, eu tive a oportunidade de encontrar evangelizando aqui na Pedreira Padre Lopes, você acredita? Amém. E o cara, você até hoje, você tá nesse trem, mano. Porque eu costumo dizer uma coisa aqui, já tô com 40 anos. A gente não pode errar mais não, velho. Já era. Chega uma época da nossa vida, por mais que você tem Jesus, por mais que você aceitou Jesus como Salvador, mas você não pode errar mais não, mano. A gente chega, né? Então eu tenho essa consciência. Que eu cheguei numa fase da minha vida que eu não posso errar mais não. É, eu tive essa pergunta porque eu tenho um amigo meu que era assaltante. E ele falou assim, Pastor Cris, eu todo dia oro a Deus pedindo perdão pelos assaltos que eu fiz e abençoando a vida daquelas pessoas que eu assaltei. Pedindo a Deus que supra tudo. Eu não vou poder suprir. Mas que Deus supra. Eu achei aquilo maravilhoso, cara. Você falando aí, voltando lá na história do cara da cerveja, eu vivi isso, cara. Eu fui fazer um assalto em Valadares. Ô, gente, tô falando isso aqui, mas eu tô liberto, tá? Ô, glória, aleluia. Fui fazer um assalto em Valadares. Aí eu entrei numa clínica, cara. Aí meti o revólver na cara da mulher, ó. Perdeu, quero só o do patrão, fica tranquilo. A mulher começou a gritar, chorar. Ô, a minha vida já tá uma miséria. O meu namorado terminou comigo. Tudo tá dando errado. Eu comecei, ô, minha filha. Tenha fé em Deus. Confie em Deus que vai melhorar, em nome de Jesus. Só entra naquela salinha ali, fica quietinho, deixa eu levar a bolsa. Aí consegui acalmar a mulher. A mulher entrou dentro da sala e eu consegui levar o que eu queria levar. Então você tá vendo? Se é outro camarada que não tem Deus na vida, o que é que fazia? Atava. Então fica, Cris, aquela presença, cara, aquele... Não tem como, é como diz aquele louvor, quem já pisou no Santo dos Santos, meu amigo, em outro lugar não sabe viver, não. Amém. Estamos chegando ao final do programa. Eu queria que você deixasse seu contato, redes sociais, como é que as pessoas fazem para te levar para contar esse testemunho na igreja? Olha, meu zap é o 31 98912 3048, e o meu Instagram é Jorge Luiz dos Anjos Azevedo. História da gente é isso aí. Cada dia que passa, uma história diferente, maior. Histórias loucas, histórias boas, bonitas. Como diz aquela letra do Salomão do Reggae, né? Eu me embarquei nessa viagem. E a gente está embarcando na viagem. Aleluia. Agradecendo a Deus por essa rica oportunidade. Quer uma oração? 31 98657 4221. Faça-nos uma visita. Batista da Lagoinha, São Pedro, Rua Bolívia 627. Deixa uma mensagem aí de bênção para a gente encerrar esse programa maravilhoso. A graça de Deus, né? Desfrute dessa graça. Há um tempo precioso de Deus para sua vida. Independente do que você fez ou que você deixou de fazer, a misericórdia de Deus para sua vida sempre será maior do que os seus pecados. Lembra de Judas e de Pedro. Judas errou e foi se suicidar. Pedro errou, mas Pedro correu para os pés de Jesus. Por quê? Porque Pedro conhecia essa graça que liberta, essa graça que tem o poder de restaurar. Então, meu amigo, a sua falha nunca será maior do que a misericórdia de Deus para a sua vida. E em Cristo Jesus sempre haverá um tempo novo para recomeçar. Deus te abençoe. Que Deus te abençoe e até o próximo programa, se Deus assim nos permitir.